de Punta del Este, donde ya van a tocar en 15 horas y 30 minutos. Para buenas tardes, esta unidad, les pedimos que permanezcan sentados. Welcome to Punta del Este. For safety reason, we ask you to remain seated just a little bit longer. Serão bem-vindos à Punta do Leste. Pedimos que permaneçam sentados enquanto o avião estiver em movimento e mantenham-se.